Aí, rapaziada, bora pro rolê, hein? Bora pro rolê. Um pouquinho de trânsito, então às vezes vai ficar ruim aí o tráfego pra cima, né? Retrovisor pra ficar melhor no vídeo. Ele dá pra filmar quem tá atrás e tal. Thank you.
os guri. E o caminhão! Caralho, viado! Fudeu! Não, ele estava pra trás. Caralho, viado, vou falar. O bagulho é diferenciado, hein, tio. A mil? É. É perigoso, mano. Melhor vocês irem na frente mesmo, aí eu vou me acostumando aqui. É porque nós 600, você estava acostumado a dar a mão no meio da curva. A mil não aceita isso, você tem que vir. Você viu que eu venho aqui e eu entro na de dentro? Tipo, eu venho aqui e eu entro na de dentro, porque é traçado de mil. Você vem o máximo que você der, freando, corta, entendeu? E aí eu falei, ah, vou deixar os moleques aqui, porque eles já estão acostumados de mil. Deixa eu acostumar primeiro, pelo amor de Deus. Mas já andou bem, né, Léo? Legal. Vai voltar daí pra tirar foto? É, vamos fazer uma foto. Caralho. O bagulho é cabuloso. Bora subir. Tava esperando o guia aqui, mas o guia não sumiu. Dá uma refrescada na minha cara aqui pra dar um relax time.